iniciando aqui então mais um vídeo. E dessa vez, galera, estamos trazendo aí um vídeo para mostrar esse exemplar que é um Fusca Itamar 1996, cor prata lunar, que o nosso amigo Hugo possui. O Hugo aí é um amigo e seguidor do canal aí, que é muito fã mesmo de Fusca e em especial do Itamar. O Itamar era um sonho que ele possuía. É, aí veio de cá, veio de lá, deu certo aí dele achar um anúncio, por acaso, desse Fusca, mas ele não tá bonito igual tá mostrando aí no vídeo, né? Ele era um Fusquinha aí que o cara usava no dia a dia pra andar, né? O senhorzinho usava aí pra tá andando, como carro comum. Aí quis vender, o Hugo achou o anúncio por acaso, não pensou duas vezes, comprou o carro. Carro muito bom de estrutura e tudo, ele só tava feio de tinta. Aí ele pegou pra arrumar, pra ficar pra ele, que como era sonho, ele queria o carro assim, nos padrões originais que a gente tá vendo. Por curiosidade, né, eu gosto assim também, né, de carro mais original, eu não gosto muito de fuçar. Mas enfim, comprou o veículo, fez funilaria, tapeçaria, tudo que tinha pra fazer nele aí. Deixou nos padrões originais e agora tá desfrutando do carro. Ele tem o Instagram dele, que ele criou exclusivamente pro carro, pra tá fazendo a divulgação do carro, registrar momento e tudo mais. Antes que venha alguém querendo comprar, não é pra venda. Isso aqui é um vídeo mais pra informação mesmo, e também tá divulgando o projeto, entre aspas, do Hugo. Na verdade é um projeto, né? O projeto em si tá pronto. Ele queria um Fusca Itamar original, fez o projeto dele e tá na mão dele. Então, é o que vocês estão vendo aí. O Fusca Itamar, galera, principalmente o 96, muita gente acha que acabou a produção no Série Ouro. Mas a produção realmente acabou no Itamar comum. O Itamar comum, no ano de 96, é o último a ser fabricado, não Série Ouro. Série Ouro foi uma, vamos dizer assim, um aviso de finalização, né? Quem tinha dinheiro na época comprava ele para estar guardando, os carros de coleção. Aí o Itamar continuou sua produção até encerrar a quantia que a Volks queria fabricar. Então, uma curiosidade aí, que o Série Ouro não é o último, e sim o Itamar comum. Esse Itamar do Hugo, galera, eu não sei especificar a remessa que ele foi produzido, não sei assim, o mês que ele foi feito. Então não sei dizer se é os últimos primeiro, mas por ano é os últimos Fusca a ser fabricado no Brasil, né? Esse carro dele, como vocês estão vendo, ele fez tapeçaria, funilaria, tem muita documentação original de fábrica ainda, chave. Tem manual de primeiro socorro ainda do carro. É assim, uns dados bem legal que ele tem no carro, né? Tudo bem que, ele reformou o carro, não sei o quê, mas poxa, o carro tá bem integruzão. Não é aquele carro assim, depenado, que foi feito uma reforma. Ele sempre manteve as características dele. E o que a gente pode notar também é que o carro dele tem muitos aspectos para ser ou luxo 1 ou luxo 2. Pra quem não sabe, o Fusca sempre teve essa denominação, né? Standard, que era a versão mais pelada. O Luxo 1, que era com alguns opcionais. E o Luxo 2, que era o mais completo. Isso tanto faz pro Fusca 80 e lá vai bordoada, pro 90 e tanto. No caso do dele, pelo que parece, é o Luxo 2. Porque tem os porta-treco nas portas, os forros de porta tem carpete. Se a gente notar, a gente vê também ali o reloginho, o volante espumado, então muito provavelmente é o Luxo 2 esse Itamar dele. Ou ele aproveitou para fazer a tapeçaria nos padrões de luxo mesmo, ou dele é o Luxo 2, é um dos dois, é um dado que eu não consigo passar. Os vidros do carro estão todos originais, vocês podem ver as demarcações ali. Ele tá passando no vídeo, né? Tudo originalzinho, bonitinho, demarcadinho. Então ele é um carro aí que ele sofreu uma reforma assim, mas ele é bem original. Então, para quem acha que carro, todo carro que reforma é inteiro colocado peça badaras, não. Tem um certo ponto que dá para manter original e fica bem bacana. Parece que é de
fábrica mesmo. O legal desse carro, galera, é que você vê o grau de, sim, de pureza do ano 90, né? 96 é um ano em que começou a sair bastante cor diferente. A série Itamar também tem isso, né? Uma característica da série. Que antes do Itamar, Fusca Prata só tinha lá no Série Prata 80. Então, poxa, nessa época aí um Fusca Prata era coisa de outro mundo. E o Itamar em específico, ele tem essas particularidades, né? A letra de refrigeração, tudo mais. Tem ali logo da Volks, a logo do Fusca em si é resinado de outras cores, borrachão dos para-choque, para-choque da cor do carro e essas coisas a mais. Então, é um carro bem bacana. Eu fico feliz que o Hugo conseguiu fazer o vídeo lá. Eu até pedi para ele fazer o vídeo comentando e tal, mas ele não leva muito jeito para estar gravando, ele mesmo me disse. Então não tem como exigir muito, mas a gravação ficou perfeita. Qualidade muito legal, muito completa. E é isso aí, galera. Se vocês tiverem um Fusca, alguma coisa que quer mostrar aí também, só entrar em contato, a gente conversa, a gente produz e fica legal aí do mesmo jeito que ficou o vídeo do nosso amigo Hugo. Então muito obrigado a todos que assistiram até o final. Se inscrevam, compartilhem. Talvez algum familiar seu já teve um Fusca Itamar, né? Eu, no meu caso, ninguém teve, só conhecido. Mas é um carrinho bem legal aí, que pra mim, dos Fusca, é a série mais bonita. Tem quem gosta mais de Fusca com friso, eu já gosto mais do Itamar, que ele é mais secão. Então, particularidades, né? Mas é isso, até a próxima, falou!